preste muita atenção. Gente, eu tenho uma coisa que, se não me engano, é ouvido relativo. Isso é muito legal. Eu não tenho ouvido absoluto, né? Eu já falei isso para vocês, ó. Se eu bato uma nota assim, eu não faço ideia de qual é. Agora, por um acaso eu sei, porque como eu tô ouvindo a música, eu sabia que era sol. Porque como eu tô com a música na cabeça e eu tava tocando agora, eu sabia que era um sol. Mas sei lá, eu não consigo pegar uma nota aleatória e saber qual é. Mas, independente da música que esteja tocando, lógico, desde que não seja muito jazz, né? Eu consigo acompanhar os graus. Essa é a grande sacada de você dominar o campo harmônico. Por isso você precisa dominar o campo harmônico. Por quê? Quando você ouve uma música, o seu ouvido relativo já vai te, pela sensação, a sensação que causa, que os graus causam, aliados ao seu conhecimento, te fazem já identificar em qual parte que tá, em qual grau que a música tá caminhando, certo? Então, quando eu ouço a música, eu já consigo saber. Então, isso me ajuda e me possibilita, inclusive, de transpor. Eu posso ir para qualquer tonalidade usando esse método. Eu posso ir para qualquer tonalidade porque a sensação. Então, assim, eu não tenho ouvido absoluto. Eu estou ouvindo uma música tocando em qualquer lugar. Eu não sei que tom que ela está, porque meu ouvido não é absoluto. Mas eu sei em que grau ela está indo. Então, se eu posso usar da minha imaginação, vai, para facilitar. Ah, vamos imaginar que está em dó. Eu consigo dizer se está no quarto grau, quinto grau, sexto menor. Sétimo grau, primeiro grau, eu consigo dizer exatamente os caminhos que a harmonia está indo. Então você precisa desenvolver isso. Isso é com treino, isso é com fluência, entendendo exatamente o campo harmônico, entendendo a fórmula. E eu quero te ajudar a fazer isso. Em tempo 1, 5, nunca pare de 6, não baixe a 4. E isso vale para todas as tonalidades, por isso que eu falo em graus. Quando você consegue, quando você atinge esse nível de compreensão de falar as músicas em graus, acabou, eliminou o seu problema com tonalidade. Essa progressão sempre vai ser sucesso, vai ser pá, sempre golaço, é bater pro gol. Essa progressão que é tão familiar nas nossas vidas, né?